tchau. Ninguém sem moral. Difícil, né? Agora aqui em Erechim, além do adversário, que é uma equipe muito qualificada, tem esse frio, né? A gente tá vendo isso aí todo empacotado por aí. É um adversário a mais, sem dúvida. É verdade, a gente sabe que vai ser um jogo difícil, né? A equipe do Ipiranga é uma equipe muito forte, né? Então, não é à toa que eles estão bem dentro de casa, né? Eles vêm de grandes jogos dentro de casa. E a gente tem que superar esse frio, né? A gente que é do Nordeste ali, a gente sabe que vai ser, amanhã vai estar um tempo muito frio, então é superação, né, cara? Se superar cada dia, tanto no frio como no calor também, a gente tem que se dedicar dentro de campo bastante para que a gente possa fazer um grande jogo e, se Deus quiser, sair com a vitória. O sistema defensivo da ABC hoje é um dos melhores da Série C, né, ao lado do Manaus, mas apesar que o Manaus sofreu um gol ontem, então a ABC hoje tem a melhor defesa da Série C do Campeonato Brasileiro. Qual o segredo, né, dessa dupla aí? Você tem jogado ora com o Ícaro, ora com o Patrick, às vezes também com os dois, a depender do sistema. É, entrosamento tá bom? Esses números são reflexos aí desse entrosamento de vocês? Trabalha, né, Rodrigo? Trabalha. A gente sabe que não começa lá atrás, né? Começa lá na frente, né, com os atacantes. Então, eles que fazem essa pressão lá na frente, a bola chega um pouco mascada lá atrás, facilita pra gente bastante. Mas isso aí é parabéns pro grupo todo, né, que se entrega bastante dentro de campo. A gente tem uma marcação muito forte. Então, estão todos de parabéns, não só a gente da defesa, como no geral, né? Então, que a gente possa, nesse jogo, manter, né, continuar sem tomar gol, que é muito importante. O Paysandu perdeu ontem da Aparecidense um golzinho no final, então significa dizer que se o ABC conseguir uma vitória contra o Ipiranga, ele se torna líder. Esse é o objetivo de vocês? Sem sombra de dúvida, né? A gente veio aqui para conseguir os três pontos, né? A gente sabe da importância que é pontuar fora de casa, né? Se não conseguir a vitória, um empatezinho tá bom, né? A gente não pode perder. Então, que a gente possa amanhã entrar focado, né? Dedicado o bastante para que a gente possa fazer um grande jogo. E o que o professor passou para vocês já sobre esse adversário, né? Sobre o Ipiranga, a maneira como eles jogam. Vocês estão bem adaptados, apesar de que esse contratempo aí na questão do voo fez vocês perderem um dia de treino aqui, né? É verdade, a gente perdeu, acho que quase 2 dias de treino, né? Com esse cancelamento do voo que teve, mas a gente está adaptado, o professor já passou para a gente como é que a gente joga, né? Ele é um professor que manda vídeos, informações de jogadores, então tenho certeza que a gente amanhã vai fazer um grande jogo.